amigos, mano, hoje a gente vai fazer um vídeo que eu quero muito, tá ligado? Desde o primeiro dia que eu vim nessa casa nova, eu falei, mano, esse quintal é gigante pra soltar pipa, tá ligado? Então hoje vamos ver se a gente vai conseguir erguer. Gui, tá preparando a sua? Já vou botar pro alto já. Mano, tá meio sem vento, você acha que não vai conseguir? Tipo, mano, imagina aquele dia sem vento nenhum. Só que como eu e o Gui quer muito... O vento tem que estar pra lá, ó. É, como eu e o Gui quer muito soltar pipa... O quê? Era pra me comer, né? É só pra você segurar. É um pedaço. Ah, que você me deu um pedacinho. Não, não. Como eu e o Gui quer muito soltar pipa, a gente vai tentar erguer. Não sei se vai dar certo, mas eu vou tentar. Vamos, Gui. Vai. Bota pro alto. Eu seguro a pipa aqui ou não? Segurar. Então vai. Fazer isso, não? Nossa, Boquinha, olha. Nossa. Tá acostumando errado, não. Viu? Aqui, ó. Isso, o cameraman também precisa, viu? Dá um buguinho, senão ele vai pra ir. Ô, Gui, aqui, ó. Já, já deu. Vamos ver se vai erguer. Mano, acho que eu ergo, hein? Ô, Gui, não tô botando pra, não. Erguei no tapa. Eu também. Olha lá, hein? Valeu, valeu. Meu Deus. E o vento tá pra lá, Gui? Sei não, hein? Dani, segura aí pra mim. Desistiu fácil, viu? Mas deixa eu pegar aqui o trem, viu? É assim? É. Ah, mas calma, hombre. Oh, meu Deus, não vai arrebentar essa pipa aqui, vai. Aí, segura. Vai lá pra trás. Vai lá, não quer ligar pra lá. Vai, vai, vai. Nossa, o Gui te humilhou. Vai, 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 vai. Vai! Corta, Léo! Nossa! Tá vergonha, Léo! Você vem cortando os dedos, vem, vem! Já perdeu feio! A sua pipa caiu! Olha lá a sua pipa, você vai ter que subir no telhado! Ai, a pipa não cortou, que cortou! Aqui, ó! Essa eu só quero ver. Vai. Essa eu quero ver muito. Você lembra que tem um vidro, tá? Desse lado aqui esquerdo. Não apoia no vidro, não? É. Vai. E como não apoia? Vou ter que apoiar você? Apoia. Mas. Aqui, ó, na direita. Ei, ah, olha, ele foi esperto. Só tem essa pipa. Não, vou erguer. Ô, Gui, o vento tá pra lá? Tá lá, Léo. Nossa, meu Deus. Tudo errado. Começa lá da casa. Você ergueu? Lá da casa. Você me cortou no cabeça, viu? Bota no alto, mano! Eu vou erguer essa pipa, vou cortar o Gui, só que vai, Léo. Tá, Dani. Vamos lá. Agora eu vou erguer, hein? Que é cameraman e ainda é ajudante, viu? Tá vendo, né? Vai. Mais? Vai. Vai. Mais? Pode ir? Misericórdia. Ai, peraí, que vai dar um nó aqui. Misericórdia. Calma que enroscou. Aê! Aê! Tá no alto, meu parceiro! Esqueça! Vai tirar aquele relinho, né, Léo? Vamos, Gui! Aqui é uma boa localização? Boa, boa! Se ele der assim pra trás, vai ser engraçado. Mano, hoje também sem vento, hein? Ô, Léo, é lá em cima tem vento, Léo! É, vou mandar a linha. Manda, manda a linha. Ah. Vai perder! Piada, não precisa. Boa, Léo, boa, Léo! Não, viado! Essa é a melhor, Léo? Não, viado! Não acredito nisso, não, tá? Tô botando fé com você. Nossa, que porcaria, viu? Olha assim, Léo, ó, pega minha pipa que já tá no alto e eu ergo essa aí. Nossa! Não vou conseguir erguer. Léo, eu tenho um monte de coisa enroscada no meu pé, viu? ele que me enroscou, não deu culpa não. Essa porcaria de pipa. Vai lá, Dani, de novo. Nossa, velho, olha. Vai. Não, vai, ó, vai daqui mais ou menos, ó. Que eu vou lá pra trás, acho que tá aqui. Vai. É ruim ainda. Olha. Que tá bom, né? Não, vou mais. Ô, Léo, ué. Se quer ver pra lá, dá pra soltar. Se quer ver pra lá, dá pra soltar. É. Vai. Vai. Ah, até que enfim, meu filho. Ah, não, agora foi. Misericórdia. Tá
Rapaziadinha, olha, eu consegui ergar a dele, a minha tá lá no alto também. A minha tá sem vento nenhum, aqui, mano. Aqui, galera, tá sem vento hoje, domingão, pai. Bora, Léo, bora, Léo. Vamos mandar linha, filho. Só que minha pipa não tá indo. Agora tá com vento lá em cima, Léo. Mano, pelo menos eu erguei, eu consegui. Será que é, Léo? Aí, ó. Quem disse que me erguei? Eu. É, você, né, Dani? Ó, parece que tá caindo. Ó, tá caindo, Léo. É que eu tô soltando direto da Ruca. Da Roca. Da Roca. Olha o que tá acontecendo. Cara, ela tá travando. Embolando. A linha, ela tá ficando com um tique, sabe? Quando junta uma linha na outra aqui. Ela mesmo vai se cortar a linha, entendeu? É. Ah, tá, porque eu não tô entendendo nada. O Léo vai escarregar um pouco, né? vai tirar aquele réu, né, Léo? Vamos, Gui. Ô, Márcio. Não, agora pegou o vento, ó. Agora tá suave soltar. Quer tirar já o relo? Você que sabe? Bora! Mas vai ser o relinho real! É o real? Então vamos, que vai pra lá, que eu vou pra cá, ó. Então vai. Ó, rapaziada, agora é o relo, mano. Pera aí. Ô, Thiago, vem aqui, Thiago. Já vem o relo do seu do seco. Vem, Gui, vem, Gui. Não tem outra? Tem. Tá faltando um pipa! Mano, eu tô com muita pouca linha preparada, rapaziada. Muita pouca. Não começa a reclamar, não. Eu não sou muito maluco, não é nada. Vem, Léo. Vem, Gui. Você que tá por cima, você que tá mais longe. Ai, tô bem. Léo! Ai. Eu não posso tomar na mão. É, não, na mão eu não vou cortar. Ai, tomei aqui, ó. Ai, tomei aqui. Ah, levou. E ó, pipinha do Gui, embora com Deus, viu? Ah, rapaziada, ó, a minha linha tá na branca, galera. Ficou na branca. Mano, eu vou tentar pegar. Parei, Léo. Não tem como, mano. Eu tô mais perto. Nossa, Gui. Que era a única pipa que tinha. Era mesmo. Nossa, tá indo com Deus mesmo. Ó, vizinho, daí, vizinho. Você tá lá buscar, Gui. Ah, mano, foi muito... Pegou na linha branca, veio pra cá. Nossa, ali. Foi embora. Já era, Gui. Já foi. Quem ri por último, ri melhor, tá, rapaziada? Ah, o Gui. Soltar, Dani. Eu não sei soltar. Quer soltar? Então vem. O Gui fica bravo quando eu falo pra jogar pipa. Jogar pipa? Aham. Uhum. Vem, Ti. Cortei. Nossa, o Gui. Mano, faz muito tempo que eu não seguro a pipa, hein? Tô. Cortei o Gui. Eu não cortei com você. Ah, não, deixa a linha parar na rali. Desbica. Isso, desbica. Chama, rapaziada. Não, caiu ali no pé do vizinho. Dá pra ver a pipa ali. Ah, já era? Ih, perto. Ah, se bater um pouquinho mais de vento, eu ergo a raia pra nós. Demorou. Que raia que vem. Ai, que legal, mano. O Thiagão falou hoje que só tá... Massa, né? Caramba. Eu era bom, mas faz 20 anos. Mas desbica, você tá vendo a pipa que tá caindo? É, o Thiago fazia com bambu ainda a pipa. Léo, como é que eu trago ela pra outro lado agora, Léo? Meu Deus. Thiago, se você abaixar a pipa. Thiago, olha o que você tá fazendo na minha linha. Mas não tem vento, neguinho. Não, olha isso que você tá fazendo na minha linha. Ai. Nossa, rolou tudo no pé. Ai, Thiago. Ai. Cai na rua, Thiago. Cuidado com o fio. Ai. Não, Thiago, você abaixou minha pipa. Você abaixou a pipa, Thiago. Você puxou tudo. Thiago. O Thiago abaixou a pipa, velho. Ele é um relo. Ah, basta que ninguém. Para, Léo. Vai em casa buscar outras pipas lá. Nossa, precisa buscar a rabiolinha, hein? Nossa, queria soltar uma pipinha hoje, hein? Sabe o que tem que fazer? Hã? Não, na moral. O quê? Se você fazer isso, você vai mitar. É que essas pipas aqui, não tá tamanho, molecada. Olha o tamanho dessas pipas, não dá um palmo, não, mano, não dá um palmo. Não tem que ser eu umas pipinhas pipão, melhor, pipão, maior. Eu tenho pipo maior. Se você pegar aquelas pipas, eu tenho rabiola também. Não consegue dar dois tapas, ela tá lá em cima. Nossa. Na moral mesmo, ó. É aqui, ó, galera, muito pequenininha essa pipa. Muito pequenininha, essa é ligeirinha essa pipa. É ligeirinha que você pode até fazer isso aqui, ó. Essa aqui, ó, quer ver? Vai, Léo, erga aí, deixa eu ver se é só tapa mesmo. Essa aqui é aquela ligeirinha? Deixa eu ver. Ó. Ligeirinha, né? É blau, blau. Olha isso, rapaz. Ventinho aqui, ó. Ó, ó. Mano, o Léo é ligeiro nessa pipa, hein? Vixe, Léo, a linha tá arrebentada. É porque ela se autocorta. Não, porque ele pisou. Se pisou na linha, ela se autocortou, entendeu? Não, foi não. Essa pipa aqui, mano, é top, ó. Ó. Vai, Léo, vai, Léo. Ah, ergue, só que ela chega lá em cima, fica sem vento. Na moral, mano, o Léo tá dominando, hein? Agora pode vir zona sul, zona norte, todo mundo cai contra nós, esqueça dominando. Tudo. Olha lá, aí, ó, dominando, olha lá. Uma pipa zerinha. Era uma vez. É que tá, mano, nada sem vento. Tá tipo nada, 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 né? Você arrebentou minha linha, Thiago? Eu não. Não. Arrebentou, arrebentou. Mano, esse espaço aqui pra soltar pipa tá deles. Não tem ninguém pra cortar? O quê?
Não. Tô tipo, sem pipa. Vizinhança na, ah, tá. Na nossa vizinhança. E nunca vai ter. Nem vai ter. Eita, porra. O vizinho mais novo tem de 55. Tem 55? Anos. Vai, vai, Léo. Vai, pipa. E a roca do Léo já era, rapaziada, ó. É, né? Thiago rolou igual a cara. Deu boleira. Não sabe erguer aqui pra deixar o pai. Ah, tá ali no alto ali, ó. E pior que tá mesmo. Tá, mas tá subindo? Tá subindo alto ou não? Não. Tá, tá difícil. Aí ergui de novo. Tamo sem pipa, só tinha duas pipas. Mas tem que... Vamos lá, comprar mais? Dá pra ir buscar? Aí, ó. Comprar no quarto aqui? No... Tem 35 mil pipas no meu quarto. Ah, o pior que agora tá com ventinho, mano. Não, agora tá. Já tá, tá lá no alto, ó. Deixa eu ver. Deixa eu rever. Você vai em 5 segundos perdendo a pipa. Quer soltar um pouquinho antes que acabe o vento? Deixa eu ver essa aqui, que eu não vi essa ligeirinha aqui, ó, Léo. Deixa eu ver, hein, ó. Deixa eu ver se aqui é ligeirinha mesmo. Cuidado, ó, aqui tá arrebentado. Pera aí, deixa eu colocar na... Nossa. Gostosa de soltar, né? Ah, rapaziada, ela é muito rápida. Deixa eu botar ela onde você quiser, né, ó. Isso. Rapaziada do céu, na moral. Mentira que você arrebentou. Mentira que você arrebentou. Mentira que você arrebentou. Mentira. Gui do céu, foi. Puta que pariu. Eu dei um tapinha. Nossa, Gui, pelo amor de Deus. Cuida, culpa do Thiago. Que trincou tudo a linha. Dá pra catar aqui ainda. Nossa, mano. Vai ter que dar a volta. Rapaziada do céu. Onde tá? Vai na rua? Dá pra ver. Rapaziada, o Gui perdeu minha pipa. Foi pra onde? Fui. Gostoso, hein? Vem comer, parte com pipa. Não, vamos mexer com pipa, depois não é fome. Isso é igual, pipa é igual a pesca pra mim, né? É, nem tá com fome. Ô Gui, vamos comprar uns pipão então, Ergue? Tem uma entrada. Mano, não, isso, vamos lá buscar? Vamos. Porque, mano, isso aqui foi só um teste, tá ligado? Mano, a gente queria ver se dá pra erguer, e dá, rapidinho. Mesmo sem vento, imagina um dia que tiver com muito vento. Cada um erguendo num canto assim da casa pra nós tirar um relo, tá ligado? Aí, Sky. Sky, tá procurando a pipa, Sky? Ô, moço, tem alguma pipa aqui na rua? Uma pipa? Tem? Caiu aí na rua? Eu não consigo ver. Tá bem pertinho aqui? Ah, vou aí pegar então. Obrigado, hein? Tá, ah, tá bem Tá, obrigado. Pergunta pra mulher. Ô, Gui. Oi. A mulher falou que tá ali na rua. Vou lá pegar. Fala pra tu, Leozinho, vem comer, Leozinho. Não quero. Pega elétrica, pega a elétrica. Quero. Tá, só. Pega elétrica. Almoçar, Leozinho, almoçar. Ai, meu Deus. Tá mais passadinha, não? Entendi. Não quero não. Que, mas essa aqui tá boa, hein? Eu tenho que. Vou botar. Meus amigos, o Léo foi lá buscar a pipa. Nem acredito que a pipa vai estar inteira ainda, mas ele falou que ia sair ali pra buscar a pipa. Rapaziadinha, eu vou lá pegar a pipa. Mano, eu já até comi. Como esse bairro só tem véi, tem certeza que ninguém nem pegou a pipa que caiu na rua, vocês querem ver? Ah, molecada, motovlog de moto elétrica! Chama! Que é isso, cara? Vamos? Vamos ver se ele vai conseguir encontrar ela no meio dessa multidão. Opa! Mano, o cara passou do lado da pipa e não pegou a pipa, mano. A pipa aqui. Esqueça tudo, minha tropa. Mano, como pode a pipa cair e ninguém ir atrás, mano, pra pegar? Mano, se é eu quando era criança, já tinha pegado faz tempo. Chama, rapaziada, cheguei. Ihu! Desgramado! Que susto, mano! Desgramado! Será que daqui você desce? Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Ai, ai. Aí. Chama. Peguei. Peguei, Bocó. Não, não estraga, não. Nossa, viado. Eu sabia, eu vi que você, sua cara, foi. Bom, rapaziadinha, a pipa tá aqui. Vamos erguer ela. Não tá... Foi pego, Thiago? Mano, os moleques tá fazendo esconde-esconde de taser, mano. E eu fui pego. Levei um choque. Thiago, vou erguer essa pipa aqui facinho, facinho. Rapidinho. Já peguei a manha da casa. Renan, foi pego? Mano, tá todo mundo escondido. Mano, vamos erguer a pipinha. Chama, fique aqui. É, poucas ideias. Toma, toma, toma. Aí, ó. Aqui.
derrubar, meu. Não, Ana! Não vou derrubar, não! Eu não tô conseguindo erguer! Sai fora, Ana! Não, Ana! Não, não! Cuidado! Não, Ana! Não! Não! Sai, Ana! Não, Ana! Não, você não acertou, eu não consigo acertar! Ah, Renan! Na última! Ai, não! Ai! Amor! Tiago! Agora você vai ver? Acabou! Ah! Eu vou erguer assim mesmo, você vai ver! Sai fora! Mano, que ainda fez minha pipa! O Eric virou pra mim! Ô, o Thiago ganhou! Thiago, você venceu, Thiago! Queimou a pipa, Léo. Queimou. Rapaziada, essa pipinha aqui é guerreira, hein? Eu vou erguer, bicho. Levou dois sapê. Dois sapê, com dois buracos. Chama, meu parceiro, agora eu vou erguer. Ninguém vai atrapalhar, hein, Renan? Eu não sei de outro, não. Aí, ó. Agora sim, vai, solta. Solta. Ô, louco, pai. Não! Ah, fila da mãe de uma pipa! Daí! Presta pra mim, presta pra mim! Presta pra mim! Ah, não, mano, não é possível! Ah, agora já era! Acabou. Eu quero mostrar pra vocês. Ah, mano, isso aqui já era. Bom, rapaziadinha, então é isso, mano. Hoje não foi o dia pra pipa. Nossa, não deu pra soltar nada certinho. Cortei o Gui me cortou aquela hora, minha pipa caiu lá embaixo, busquei, tentei erguer de novo, mas, mano, tá sem vento nenhum. E pelo menos a gente testou e viu que dá pra soltar pipa aqui, mano. Hoje foi a primeira vez que a gente soltou pipa nessa casa aqui. Mano, achei que dá pra soltar porque é muito grande, tá ligado? Só que eu preferia que o vento tivesse pra lá. Se o vento tivesse pra lá, mano, muito melhor. Mas o vento tava pra cima. Tava bom também, mas eu preferia pra baixo. É isso, mano. Vou deixando esse videozão pra que você gostou. Deixa o like. E se você quiser uma batalha de pipa, mano, eu e meus amigos soltando pipa aqui em casa, deixa nos comentários aí que a gente vai gravar esse vídeo. Hoje só não deu tempo porque, mano, o dia tava muito ruim sem vento e a gente tava com pouca pipa. Então, mano, da próxima vez que a gente for soltar, vou escolher um dia com muito vento e vou comprar pipa pra todo mundo, demorou? Então é isso. Valeu, falou e fui.